Para o Dia da Mulher, 8 de março, o Clube Sport Marítimo preparou-lhe uma festa, um concerto de Ruben Aguiar no nosso estádio e um jantar com a presença de Nuno Jesus do Secret Story. Bilhetes à venda nas lojas do Marítimo, Multidelícias e RA Event. Não falte. Pois eu sei que esta sociedade não gosta de ver ninguém feliz. E é por...